Fala galera, beleza? Menina de F7 e vim aqui com a informação do Nilson César que ele falou que um jogador aí né? do Flamengo, titular agora absoluto, pode ser convocado pelo Tite. né? Antes de continuar esse vídeo, não esqueça de curtir, curte aí, porque é muito importante sua curtida. Se inscreve no canal, porque é muito relevante. E bora ver isso aí, né? Se inscreve no canal para gente poder chegar a mil, dois mil, três mil, um milhão de inscritos. Abaixo também tá a chave Pix e se você aí no comentário fixado vai estar meu um link da Amazon se você for comprar um, link, um item esportivo comprar na Amazon por esse link que você me ajuda pra caramba é o seguinte ó ele fala que isso aí não estou tem informação titulado Flamengo será convocado por Tite na Copa crava jornalista chamando a responsabilidade para si Nilson César explicou os motivos pelos quais tem certeza de que o atleta vai jogar no Brasil o Flamengo melhorou demais nos últimos jogos e parece ter recuperado a confiança que foi vista em 2019, quando conquistou vários títulos e era considerado um dos mais temidos da América do Sul. A equipe, comandada por Dorival Júnior, vem colecionando bons resultados e espantando a má fase dos tempos de Paulo Souza que trouxe críticas. Mesmo que esteja é, um pouco longe dos líderes do campeonato brasileiro, o Rubro Negro segue firme e forte nas duas competições que garantiu classificação na Copa do Brasil e aí vai enfrentar onde vai enfrentar o Atlético Paranaense existindo uma discussão nos bastidores em decorrência do mano de campo é mais o Flamengo desistiu dessa dessa coisa dando um voto de confiança para o é, para a CBF então né, eu acho que essa questão no, do, do da Copa do Brasil então, assim aconteceu sorteio ali tudo é, Vi jornalistas explicação assim, que aconteceu tudo de forma normal porque como o Fluminense ia jogar em casa Início no, no, é, no primeiro jogo não pode dois, dois clubes da mesma cidade jogar em casa então aí o Fluminense joga em casa é o, o até aí o, o Flamengo vai jogar não o Flamengo é, o o Fluminense tirou fora de casa aí o Flamengo pode jogar em casa né aí depois o, o ele o Flamengo vai jogar fora de casa contra o Atlético Paranaense a partida 2, e o Fluminense vai jogar em casa a partida não, mas o Flamengo também teve a oportunidade de jogar em casa a partida do, do comando de campo da partida do contra ataque mineiro e tudo. Então é, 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 acontece essas sessões no sorteio. Mas o que é para mim o que é estranho é três temporadas seguidas. É, acho que em, em quatro anos 20 jogos o, o time vinte é, jogos o time do Atlético Paranense e do Flamengo se enfrentam muito, né? E em, acho que em três anos três partidas seguidas. Três partidos, então é muito complicado quando os dois não se enfrentaram assim na, na, des, é, nas eliminatórias, se enfrentaram na final, é, é muito estranho os dois se enfrentarem tanto assim, né? Eu, a única coisa que ela, eu, eu, Jefferson, eu, Jefferson, acho estranho, mas eu, eu, como é sorteio, ocorre tudo na forma e naturalidade, calha a cair os dois sempre, né? né? Além disso, na Libertadores, o Corinthians. É, será o próximo adversário das quartas finais. Essa boa fase é, se dá ótimo rendimento de vários jogadores, é, como é o caso de Pedro, né? O, o de Arrascaeta de Pedro. É, o Pedro tá agora se torna viva o momento de artilharia no Flamengo, né? E o Nilson César falou isso aqui, ó. O Tite tem um Amor antigo com Pedro e ele estava, ele estava esperando ter uma sequência para chamar Pedro de novo. Isso não é um chutômetro, é informação que eu estou dando aqui. Ele tem, mu é, tem muito jogador pela beirada, ele vai ter que sacrificar um desses para ter um jogador de área. E esse cara é o Pedro, garantiu não parando por aí. Não tem, du não tem dúvida que Pedro ir para a Copa do Mundo. Aumentou para 26 o um número de convocados. A chance é grande e eu vou ficar surpreso se não bater essa informação. Concluiu o Nilson. Neste momento, o Brasil tem alguns postulantes ao posto de centroavante titular. Mas nenhum deles tem vaga garantida. Tanto que a posição é uma das mais discutidas nos bastidores. É isso aí. Eu acho também que o Pedro tem condição sim de ser titular da seleção brasileira. É, se esse, esse é atacante matador porque o Pedro mostrou, né, no jogo da, tudo bem que a seleção olímpica é uma coisa que não é um esporte profissional, a seleção olímpica não é... é, ali não é profissional, né, não é esporte profissional, é, é... É, é chamado a alguns profissionais, né, mas é feito mais por um é, time assim, jogadores abaixo de 23 anos, como o Pedro, ele ia pra, Olim... é, pra seleção olímpica, mas não foi por uma decisão do Flamengo, né, porque ficar sem um jogador e tudo, acho que o Gabigol na época tava machucado, então dependia muito do Pedro. É, aí tem a, a eu estava vendo uma discussão na jovem pan tá falando do Matheus Cunha né não desmerecendo o Matheus Cunha mas o Matheus Cunha não é titular absoluto na questão do Atlético de Madrid e o Pedro agora está se mostrando um eficiente jogador no Flamengo em um time grande então eu acho que o, o Pedro né tenha mais é, é mais condição de ser é, titular assim da seleção do que no, é, é, no do que o Matheus Cunha. Eu acho uma besteira danada ficar falando assim: ah, jogador bom é, é, para a Seleção Brasileira tem que jogar na Europa e tudo. Eu sou da, da premissa, igual o Vampeta estava falando, sobre a questão seguinte: se é o jogador da Seleção Brasileira né, tem que ser jogador que joga na Europa, então o técnico da Seleção Brasileira tem que ser técnico que atua na Europa. Como não é, um, como não é então por que, que não pode ser um jogador que joga aqui na América do Sul? por que o Tite né foi abalizado por ser campeão brasileiro é, foi, ele foi campeão mundi é, mundial o último campeão mundial foi o Corinthians que foi o corinthians do Tite né porque o, o Tite com, jogando no Brasil né um técnico do de, de times brasileiros por que, que ele pode sim jogar na seleção é, pode sim ser técnico na seleção brasileira e jogadores que jogam aqui no Brasil não podem é, atuar na seleção brasileira tudo bem Vamos ser sinceros que o calendário do Brasil ele derruba muito a, a, a essa questão, justamente porque o, os jogadores é, que jogam aqui do Brasil ficam entupidos de jogo e não tem essa pausa para é, jo, é, jogo da seleção. E o que acontece? Os times, se, for, se os melhores jogadores dos times forem convocados, é, eles jogam desfalcados é, no, é, no campeonato brasileiro por exemplo se for se for igual aconteceu é, na, é, em tempo de Copa do Mundo assim ah é, é, o time do o time Teve uma seleção brasileira que era a base do Santos por exemplo né eu acho que o, o, o time do acho que a Copa de 56 era a base do Santos imagina se fosse hoje né ah o time da seleção brasileira vai ser a base do Flamengo aí você desfalca o Flamengo em jogos da seleção de seleção e você deixa o Flamengo na mão Aí o Flamengo vai, fica, fica desclassificado, né? Por causa da, da questão de ser a, ser a base da seleção. O ideal seria tive, que, para igualar essa conta, tivesse pausa aqui, como tem na Europa, para poder convocar os jogadores que estão aqui no Campeonato Brasileiro. Porque, por exemplo, é, é, um jogador que joga no Brasil ele não pode sonhar em jogar uma Copa do Mundo, justamente porque o, a, a, o calendário do Brasil não para. Então, não tem como o técnico da seleção brasileira testar jogadores brasileiros Para poder fazer eles serem legal. Por exemplo, se ah, um, vamos supor, é, jogadores do Palmeiras e jogadores do Flamengo. A, seria a base da seleção brasileira. Os jogadores dos melhores times do Atlético Mineiro também. Seria a base da seleção brasileira, porque são jogadores que jogam no mesmo campeonato. E jogadores que também jogam no mesmo time e têm um entrosamento melhor. Aí o técnico da seleção brasileira não precisaria ficar ali lutando com o entrosamento, porque são jogadores que já têm entrosamento. Já jogam bem ali. Eu acho que seria legal. Porque para mim, ela é assim: ah, os melhores, lá na Europa. cara, desculpa, mas futebol é futebol. Futebol é futebol. Eu acho que depende mais do técnico do que realmente da habilidade jogando porque desculpa, porque o futebol que se joga aqui, se joga na Europa, né? Ah, mas ah, mas o futebol brasileiro, o ritmo é diferente. Cara, o ritmo é diferente por eles motivo e os motivos são porque joga-se assim demais aqui no Brasil, né? Não tem pausa para nada. É jogo assim, direto assim tudo. Eu acredito que se a, CBF, se a FIFA colocasse substituições ilimitadas, iria melhorar muito o nível do futebol aqui no Brasil. Iria melhorar pra caralho. Não ia ter problema. Mas como a a CBF não coloca essa questão, então fica complicado. Né? A FIFA não né? coloca. Com 5, já melhorou já o ritmo de jogo. Sim, o futebol aqui é, é tudo bem que é, é, falta elenco, né? Futebol no A gente vê. Ah, time que às vezes joga feio, ganha e jogou. Mas isso aí é normal em todo sentido. Como se você viu a Copa das Nações, você viu que o, os times não estavam jogando. no futebol, As seleções não estavam jogando um futebol tão vistoso assim, né? E, e para ser sincero, é, se você olhar. Por exemplo, se a FIFA colocasse um limite. Ah, só pode dois jogadores estrangeiros por time. Eu acho que a, a, a maior parte dos jogadores brasileiros, né, iriam ficar aqui no Brasil e ou iriam jogar tipo assim, em times é, mais inferiores, né, e ia, ia jogar em ligas, né, tipo em vez de jogar na Europa lá na Premier League, por exemplo. Igual a gente olha o final da da Champions, tinha uma questão de acho que uns 10 brasileiros lá, né, em ambos os cinco em um time, e cinco e outro. Então foram é, é, e na semifinal também a gente faz essa comparação. Então, assim, o, o, os jogadores brasileiros são de altíssima qualidade, né? E que corresponde a isso. E eu acho que é, é, um jogador igual, é, é, entra na discussão, né? Um jogador igual Pedro, que tá no momento bom, é, é, faz aquele pivô, faz aquele remando, que é uma das características do, do, de atacante brasileiro. Acho que sim, ele consegue sim ter a oportunidade ali. Na seleção, na seleção do Tite, né? Infelizmente ele não foi testado muitas vezes, né? Tomara que eu assim, se ele for convocado agora nesse grande momento, aí porque o Tite pode chamar, porque vai ter outros amistosos de preparação para a Copa do Mundo. Se ele for convocado e demonstrar Fizer uns 3, 4 gols ali, eu acho que ele permanece na seleção e pode sim ser é, titular ali na seleção na Copa do Mundo, né? Gabigol, é, vamos ser O Gabigol teve a oportunidade, ele não demonstrou tanto, senão assim, porque Gabigol me parece que ele precisa de mais oportunidades para fazer gol do que é fazer gol. Porque igual ontem no jogo do, contra o Juventude, o Gabigol teve, é, teve a oportunidade de fazer gol e não fez, né? Até toque de bola, tudo assim. Ele, tudo bem que ele deu um passe lindo pro, pro Everton Ribeiro fazer gol, mas foi o... O, ele jogou, o Gabigol jogou bem ontem, mas não foi mortal, é, mortal na questão de fazer gol e tudo. É isso aí. Então, é, essa é a matéria. Ó, o que, que vocês acham? Vocês acham que o Pedro é, Pode ser o jogador atacante na seleção brasileira? Vocês acham que é, é, o calendário do Brasil tem que ser remodelado para podermos ter seleções formadas por, time, é, por times brasileiros? Vocês acham que é importante jogadores é, até um reserva? Como acontece na equipe do Tite, o Tite chama reserva, né? que está jogando Ah reserva vamos citar o jogador Gabriel Jesus agora está jogando bem no no Arsenal mas ele era reserva da seleção do, do time lá do Manchester City e era chamado para a seleção enquanto tinha atacantes aqui arrebentando no Brasil e não era chamado vocês acham isso certo um, um jogador reserva de um time é, na Europa ter mais prestígio do que um, um jogador que é titular absoluto no time brasileiro Não se esqueça de curtir compartilhar se você Curtindo isso, curte agora, compartilhe esse vídeo e se inscreve no canal. Muito obrigado pela linha de vocês, um forte abraço, tudo de bom. Falou e até mais. Vídeo novo de é para vocês aqui.